Paciência mesmo. Aqui, para fazer esse chanfrado aqui, eu miro aqui mais ou menos nessa reta aqui, né? Que eu quero fazer o chanfro. E é isso aqui. Fica aí uma hora. Uma hora fazendo isso aqui e você vai ter algum tipo de resultado. Aqui, de preferência, pega um pedacinho de madeira, né? E fica aqui também uma meia hora, sei lá, tempo que você achar que vale a pena. Aqui também, mesma coisa. O que é que eu estou vendo aqui que tem ainda coisa que pode ser melhorada? É aqui, ó. Não tá algo retinho como eu gostaria, né? Ficou um diagonal muito grande. E aí é o olho clínico de cada artesão, né? Se é assim que eu posso me chamar. Não me considero artesão não, mas o que eu penso que um artesão faria é isso, né? Aqui, como vocês podem ver, ainda resta uma marquinha de caneta que eu fiz aqui, né? Fiz um chanfro aqui por cima também. E aí, mesma coisa, né? Coloca aqui, né? Até o chanfro ir aparecendo. Aqui também a mesma coisa, né? Não tem mistério, não. É ficar aqui. Devagarzinho, na paciência. Até o resultado aparecer. E até o momento, é isso aqui que está saindo. Aqui pode fazer o fio até ficar como uma navalha mesmo. E vamos ver se eu vou afinar aqui, se eu vou deixar um fio maior. Aqui também eu posso afinar aqui para ficar metade disso daqui. Fica ao gosto da pessoa que for fazer. Talvez eu afine até por aqui, porque eu não preciso de mexer nessa parte aqui. Vou afinando, afinando, afinando aqui.